pensar. Não tinha um questão, foram ao banco perguntar. Comprar o apartamento, pronto a habitar. O carro para cada um foi tão fácil assinar. Uns mudaram, a crise veio para ficar. O Kim perdeu o emprego e o de Guida foi ao ar. Agora bate à porta, as prestações estão por pagar. O Kim puxa para Guida, não tem nada para dar. Aonde está o Kim? Está fugido, está fugido, está fugido. Aonde está a Guida? Está fugida, está fugida, está fugida. Onde está o Kim? Está fugido, está fugido, está fugido. Aonde está a Guida? Está fugida, está fugida, está fugida. Não tinha um tostão, por ao banco perguntar. Comprar o apartamento, pronto a habitar. O carro para cada um, foi tão fácil assinar. Os tempos mudaram, a crise veio para ficar. O Kim perdeu o emprego e o de Guida foi ao ar. Agora bate à porta, as prestações estão por pagar. O Kim fugiu de Guida, não tem nada para dar. Onde está o Kim? Está fugindo. Está fugido, está fugido. Onde está a Guida?